eles. Olha que um mano te tampou. Aqui. Massinha Play-Doh. Então, vamos abrir essa massinha. Ui. Eu abri. Ai, mãe, tá difícil. Aqui, ó. Ela é tão fofinha, ó. A geladinha. Ai. Vamos fazer um piso de... Vamos fazer um tolinho. Vamos fazer um tolinho, mãe? Tá. Pequenininho, né? Uhum. Vamos botar aqui. Nós não vamos fechar, tá bom? Pessoal, eu tô fazendo um tolinho, né? Ai, que fofinho, né? Eu adoro tolinhos. Eu adoro tolinho, né, pessoal? Eu tô sem minha poxa, mas tem massinha. Amo dois. Eu amo dois. Vamos lá fazer o tolinho. Eu fiz cenoura. Você fez cenoura? Então tá bom, deixa aí pro coelhinho que você vai fazer. Aí ele vai comer essa cenoura. Aí eu vou botar a pontinha dele. Vamos fazer uma cenoura? Uhum. Tá. Aí o tolinho vai comer duas. Ai. E uma topa. Uma gola? Não tem bebê lá, né, mãe? É. Foi uma mão de topa. Outra mão. Outra mão. Até isso, mãe. O que, amor? É assim. É um bigode, mãe. Que legal. De fila. Não, de tolinho, né? Bigode de coelhinho? Não, ele é um pitedo, né? Ah, bom. É um pitedo. Não, brinquedo, tá. Vamos fazer uma cenoura. Vamos dar tchau? Não, tá bom o vídeo. Vai ficar muito grande? Vai acabar. Não tem bebê, Que vai acabar o espaço do telefone. não tem bebê. Mas a gente não vai conseguir gravar, a gente vai perder. Mãe, ó, a gente fechar outro. Tá, então dá tchau pra ele, a gente faz outro. Tchau, tá foto o vídeo.